Hasta la vista, baby. Yeah, later, dickwad. And if someone gets upset, you say, chill out. Or you can do combination. Chill out. Buenas noches, seguimos en Radio de Cofanda, nuestro primer programa. Ya estamos muy contentos para empezar. Ya pasó más tiempo, un especial de Terminator. Hasta la vista, baby. Vi una vez unos hombres que vivían en cuevas rojas y comían cucarachas. Pensa passando aqui, foi muito difícil chegar perto desse cara. Ele tá aqui no Brasil, tá apresentando eventos musicais em Brasil. Shows. Volvia da realidade. Rio de Janeiro. Aqui a gente consegue ver algumas obras, porque além de tudo, Mel Dimension é um pintor. Marilyn Manson é um norte-americano de 38 anos, enigmático, polêmico, líder de uma banda de rock pesado. Manson faz poesia com temas obscuros como morte, doença, mutilação, entre outras bizarrices.